indo para a apresentação, na verdade seria mais uma demonstração, né, amigos? Até com o início um pouquinho diferente. Vou estar apresentando aqui, amigos. Esses equipamentos aqui já foram adquiridos, tá? Então eu estou fazendo um registro para ter no canal. Porque mal esses equipamentos acabaram assim de chegar, e como já tinha um amigo que já estava por aqui, ele acabou adquirindo esses aparelhos, e como ele já tinha feito algumas encomendas também, acabou coincidindo de estar juntando todos eles aqui, e eu aproveitei para fazendo esse vídeo, tá, amigos? Eu achei que ficou um set muito bonito. Então acho que vale o registro, né, amigos? Depois vocês opinem aí também, tá? Aqui eu tô apresentando um receiver da Gradiente, o modelo é 1660. Conforme vocês observam, está em excelente estado. Tá realmente muito bem conservado, muito bonito, tá? Aqui tem um tape deck, é o tape deck modelo SD2. Esse aqui eu coloquei aqui no set, mas ainda vai precisar de uma pequena revisão, tá? Apesar que já comentei com esse meu amigo que realmente, infelizmente, ele não chegou no padrão que eu estou acostumado. Então vai para uma revisãozinha, tá? E o Tanner, que é um modelo, é o Tanner T2. Esse está funcionando perfeitamente. E já faz o par aqui com a linha Exotec, né? Com o deck, ok? E aqui também a VHS BT Music Player, para estar dando um apoio aqui com a conexão Bluetooth com outro celular. E o que está tocando é esse par de caixas acústicas Sony GX12, tá? Então, amigos, vou estar aumentando um pouquinho pra gente curtir um pouquinho, tá? A qualidade dessas caixas. Bom, vou mostrar um pouquinho o funcionamento do Tanner. Tá mudando aqui no seletor. Que eu vou fazer lá em Brasília para defender São Paulo e defender já está memorizado algumas estações, amigos. Vou colocar. Vixe, ainda está em propaganda eleitoral, amigos. Que chato, né? Então vou ter que estar mudando. Nem adianta ficar mostrando muito aqui. Bom, vou mostrar só como faz para memorizar, amigos. Basta encontrar uma estação. Vou abaixar aqui, amigos. Apertar memória e apertar a tecla correspondente a onde quer memorizar. No caso aqui eu vou escolher o 4, tá? Então memorizou 106, ok? Aqui memorizou, tá? Então vamos fazer com outra. 106,3. Aperto memória. Vou pôr na memória 5. Então memorizou no 5, tá? 106,3 na memória 5. Ok? Bom, chega aqui, vou estar mudando, amigos, novamente. Tá dando play aqui. Tô mudando para auxiliar. Essas caixas têm um som extremamente macio, né? Um grave muito gostoso. E observe, amigos, que os controles estão em flat, tá? Com exceção dos médios, que está aqui em 1/4, tá? Vou aumentar mais um pouquinho.
isso, amigos. Se gostaram aqui desse set, dessa apresentação, mostrando esses equipamentos, achei que ficou um conjunto muito bacana, muito bonito. Combinaram perfeitamente com as caixas GX12. Se gostaram, deixe seu like. Se aprovar o conteúdo, se inscrevam, porque nesse canal somos todos vintage e vintage é tudo de bom. Um grande abraço a todos, muito obrigado, amigos, e até a próxima. Vamos curtir mais um pouquinho e tá encerrando mais esse vídeo da mesma forma que começamos, tá? Vamos lá então. We'll be right back.